A palavra Ayurveda, ela pode ser traduzida como ciência ou conhecimento da vida. Esta medicina milenar da Índia, com mais de 5 mil anos de existência, é reconhecida pela Organização Mundial da Saúde. O que mais me encantou na Ayurveda é que ela lida de forma diferente e especial com as pessoas, e não apenas com a doença. Para a Ayurveda, a prevenção e cura de doenças está relacionada com a nossa rotina diária, onde devemos cuidar da alimentação, prática de yoga, pranayamas, meditação, massagens, manter contato com a natureza e com os demais seres humanos. Neste segundo Congresso Brasileiro da Ayurveda, serão abordados todos estes temas para uma melhor compreensão de um emagrecimento saudável. Esta visão ayurvédica do corpo, mente e espírito te ajudará a fazer escolhas saudáveis para uma vida plena e feliz. Meu nome é Rocio Mouzo, eu sou a idealizadora do Congresso Brasileiro da Ayurveda de forma online e totalmente gratuito. E esta segunda edição será realizada desde o dia 5 ao 11 de dezembro de 2016. Te espero no Congresso.